vamos conhecer a galera que vai brincar comigo hoje aqui no famosos.com, né, pessoal? Bom, gente, no primeiro time, duas atrizes mega talentosas aqui da Rede Record. As duas estão no ar e estão arrasando. A primeira, gente, é a Diná, de José do Egito. E a outra, a Mirella Jordão, de Balacobaco. Podem chegar Marcela Barroso e Thaís Pacholek. Olha a dupla feminina, gente. Que maravilha. Começamos muito bem. Olha como você não acredita. Olá, Marcelinha. E aí? Tudo bem, Thaís? Fiquem aqui do meu lado. Tinha que ficar no meio das duas aqui, porque eu preciso fazer uma constatação para você que está em casa, que eu estou ficando velho. Porque esta menina do meu lado, eu já trabalhei com ela numa novela e ela fazia papel de criança. Pois é, agora já até caso, né? Pois é, agora você já casa. Já caso. E sofre um monte na minissérie. Como o teu personagem sofre, mas por que ela sofre tanto, cara? Pois é, a mulher naquela época, coitada, ela tinha que aceitar tudo, tudo que o pai queria, tudo que mandava, então ela só sofria, não era nada da vontade dela. Marcelinho, eu tô muito, muito feliz. Tô muito feliz de te receber aqui, viu? Eu que adorei o convite, sou sua fã. Obrigado, meu anjo. Agora e você? Eu tenho o seguinte, é verdade que você vai fazer a Dona Beja no cinema? Eu tô super ansiosa com esse trabalho. Primeira vez que eu vou fazer um trabalho no cinema. Mas acho que uma coisa de cada vez, né? Primeiro eu tô focada em Balacobaco, a gente já tá nos finais das gravações. Que, aliás, é um sucesso aqui na Record, graças, né? Graças a Deus, tô muito feliz. É meu primeiro trabalho na Record. Bem-vinda, Record, obrigada, realmente. Obrigada. Nosso time tá muito forte, obrigada. Nosso time de novelas aqui. E meninas, fiquem à vontade, então. Porque agora nós vamos conhecer o time que vai competir com essas duas gatas super talentosas. Demais. Dois caras que eu admiro demais, gente. Um deles é apontado como um fenômeno do Arrocha no nosso país. E o outro ator, gente, fez um trabalho tão incrível como apresentador que já tá engatando a segunda temporada no comando de Ídolos Kids. Venham pra cá, Cássio Reis e Gabriel Gava! Cara, mais uma vez. Mais uma vez. Cassinho. Tudo bom, negão? Tudo bem. Mas vocês gostaram, né? Vocês gostam, né? Oi. Bom, eu vou começar. Você já é sócio aqui do programa, eu vou começar com o Gabriel. Eu tentei deixar o cabelo igual dele, mas não consegui pra. Mas não vai dar. Não dá. Por favor. Vou começar aqui, tá? Cara, que sucesso que você tá fazendo, rapaz, bicho. Você tá vendo, cara? Como é que vai fazer pra manter esse sucesso todo? Porque, Meu Deus do céu. Você tá sendo chamado como um fenômeno dessa nova música brasileira, nova música sertaneja, que inclusive tá levando o nome do nosso país pro mundo inteiro, né? Como é que tá isso sendo agora? Bom. Tá fazendo muito show? O que você vai fazer esse ano aí? Esse ano, um novo projeto, agora o DVD que eu acabei de gravar agora, né? Gravei no ano passado, vai ser lançado agora em março, né, quer dizer. E um projeto muito bacana, o projeto tá lindo. A gente baseado tudo em cima do DVD, turnê 2013 agora. Você traz aqui pra gente, pra lançar? Trago, aqui? Com certeza, vou mandar especialmente pra você aqui. E agora é o seguinte, meu irmão, eu quero falar o seguinte. O Cássio veio aqui pra Record, trabalhou de ator, e aí foi lá comendo pelas beiradas como apresentador e arrasou, gente. Obrigado. O Ídolos Kids foi um grande sucesso. A gente ainda conversou, né, quando você tava com o projeto engatilhado. E é legal ver que o programa fez muito sucesso. O Rodrigo falou assim pra mim: Cassião, conte comigo. Todo dia eu tava no camarim dele. Mentira. E o que interessa, gente, ó, é que o Cássio Reis arrasou e agora vai rolar a segunda temporada de Ídolos Kids. Já tá rolando as audições, né? Estamos gravando. Gravei a primeira, aquela peneirada, ginásio cheio, tinha 4 mil pessoas. Caramba! 2 mil crianças com 2 mil pais. Foi demais, Rodrigo. É uma energia pura. Trabalhar com criança é energia verdadeira. Eu digo assim, não tem como brincar com criança. Tem como brincar, mas com criança não se brinca. É verdade. Entendeu? Entendi. E o Breninho e o Gustavinho acabaram virando repórter do programa, né? Porque o programa acabou ultrapassando o limite só da música, né? Acabou encontrando talentos além da música. Eles vão continuar também nessa? Essa é uma das novidades agora da temporada. Eles foram descobertos no programa e agora estão com a gente desde o começo. Então vou aproveitar e convidar a galera, Cássio, dia 14 de abril. Um domingo. Agora o Ídolos Kids vai ser de domingo. De domingo? 2 da tarde. Pra toda a família assistir almoçando. Que beleza, hein, gente? Então você não pode perder. Ídolos Kids com meu amigo Cássio Reis, dia 14 de abril, tá bom, pessoal? 2 da tarde, domingão, aqui da Record. Bem-vindos, rapazes. Obrigado. Fiquem à vontade, porque vai começar o nosso famosos.com.
E eu tenho que dizer uma coisa pra vocês, que a gente já vai começar o famosos.com enfiando o pé na jaca, enfiando a cabeça na lama, enfiando o corpo inteiro lá no fundo do poço. Oxi! Porque já vem palhaçada da minha produção que adora me irritar. Ai, ai, ai! O artifício pra justificar a peladeza de hoje é o seguinte: qual dos caras pintadas que adentrarão... Ah, meu Deus, cara pintada que vai adentrar o palco. Qual cara pintada é o preferido da dupla Marcela Barroso e Thaís Pacholek? Mas aqui não tem nada de cara pintada que foi pra rua lá lutar pelo impeachment do Collor, não, viu, gente? São os caras pintadas da música. Sempre dá pra piorar. Não tem jeito quando a gente acha que chegou no fim do poço, a produção vai lá e piora. Então é o seguinte, Cássio e Gabriel, se vocês acertarem a resposta das meninas, vocês vão ganhar 50 pontos. Então, pode entrar o primeiro cara pintada da música. Vem aí, David Bowie. Pode chegar, David Bowie. Camaleão do rock. Coitado do David Bowie ser representado por uma criatura dessa. O David Bowie, que aliás teve uma capacidade enorme, gente, de renovar a imagem dele. É o sexagenário astro britânico. E sabe o que é legal? O legal é que o David Bowie, ele tem um olho azul e o outro castanho. Beleza? E ele é... Como é que eu vou dizer? Ele é... Bom, enfim, Denis, sabia que esse personagem caiu como uma luva pra você? Sabia fazer o David Bowie? Por quê? É porque você sabe que teve uma biografia, né, gente? Teve a biografia dizendo que ele teve um... negocinho com o Mick Jagger, sabe? Né? Diz que encontraram os dois ali, tinha uma amizade bem bonita, uma parceria legal. Aí a mulher do Bowie foi lá e contou tudo, como é que era essa amizade, né? E você tem algum parceiro, assim, que você gosta de fazer música, conversar? Rodrigo, aqui muito em off entre nós aqui. Pois não. Aliás, quando você fez o Mick Jagger, olha... Eu fiquei louco quando eu vi. Tá louco? Fala aqui, eu vou lhe dar uma microfone. Hoje eu vou lhe dar uma microfonada na sua orelha. Eu tô voltando pra minha carreira aí, você não quer ser meu parceiro? Quero ser o seu parceiro, só se for pra enfiar a mão na sua orelha. Vai pra lá, vai, David Bowie, vai, vai. Você tá com a peruca. Você tá com a peruca do David Bowie. Ai, meu pai do céu. Seguindo o nosso desfile, agora vai entrar o segundo cara pintado da música. Aí vem o representante da banda Kiss. Pode chegar, Felipe, seja bem-vindo. Aí, ó. Sensacional. Olha que legal a caracterização, hein? A banda é conhecida mundialmente por suas maquiagens, pelos shows muito loucos. E shows do Kiss têm direito a guitarras esfumaçantes, cusparada de fogo, é cospe sangue pra lá, é fogo de artifício. O show do Kiss é muito bacana. Eu estou vendo que Felipe está aqui, aliás, muito bem caracterizado. Você está representando quem, Felipe? Como assim, Rodrigo? Como assim? Cada um dos integrantes do Kiss tem uma pintura específica. Por exemplo, o baterista, o Chris, é o gato, né? É o The Catman. O Simmons, por exemplo, o Gene Simmons, como adorava filmes de terror, ele assumiu a maquiagem e é chamado The Demon. E assim por diante. Então, você é quem? Eu sou o Nose. Nose? Nose é nariz em inglês. Nose. Por que Nose? O Nose, da banda Kiss. Entendi, mas eu não entendi agora por que você usou a palavra nariz em inglês. Pra quê? Na verdade, eu tô assim em homenagem ao homem mais lindo da TV. Você. Tá... Oxe! Vai pra lá você com esses espetinhos aí que tu não leva nose, o quê? Tá me chamando de narigudo, rapaz. E pra fechar esse desfile infernal, pode chegar o cara pintado, representante da música brasileira, o grande Ney Matogrosso. Pode chegar. Olha, eu sou fã do Ney Matogrosso. Não desse que você tá vendo, né? Esse aí já vem aqui embaixo pra ser fã de uma criatura dessa. Eu adoro o Ney Matogrosso. Um dos maiores cantores da música brasileira, da MPB. Só perguntar: você é homem ou não é? Ai, que beleza! Eu achei que você fosse analfabeto. Pelo menos analfabeto ele não é. Oxe. Você gostaria de fazer alguma performance para o pessoal de casa? Irei cantar uma música para você. Primeira coisa, o Ney Matogrosso não tem essa voz. Ele não fala assim.
Não, você tá com a voz da Bozolina. Primeira coisa. Então não fala assim. Coisa. Ok, ok. Não, assim também não. Assim também tá muito no meio do. Isso, no meio termo. É, vou cantar uma música pra você então e pro seu público agora, tá? Solta o som, DJ, por favor. Gato preto cruzou na estrada. Passou por debaixo da estrada. Não é essa parte. Oxi! E lá no fundo. Não sabe a letra. Não. Tá na hora de trocar o elenco? Vamos trocar o elenco? Ok. Olha lá, ó. Ele faz. Dá licença. Tira só um pouquinho. Tira a música. O Ney Mato Grosso, ele não dança no Clube das Mulheres e nem fica sensualizando dessa forma. Você vai pra lá, antes que eu tenha problema com o Ney Mato Grosso, que é uma pessoa que eu gosto muito, sou fã. Vai pra lá. Como é que é? Como é que é? Arrasou. Ai, gostei. Tá vendo? Tá vendo? Companheiros são companheiros além do trabalho. Eu digo, tá vendo? Ai, que inferno. Bem que disseram que o jogo tinha mudado um pouco. Mudou, né? Você viu que mudou? Então, o pessoal deu uma... Mas é normal. Normal. Bom, gente, então tá na hora de saber, Cássio Reis e Gabriel Gava. Prestem atenção, tá valendo 50 pontos. Qual dos três cara pintadas vai ser escolhido pelas meninas? Meninas, escrevam aqui na lousa qual cara pintada que vocês gostam mais. O número 1, o David Bowie. O número 2, o Gene Simmons, do Kiss. E o número 3, o Ney Mato Grosso. Isso, aí, boa. Segura aí. Muito bem, Cássio Reis e Gabriel. 1, 2 ou 3, qual é o cara pintada que elas vão gostar da música? É aquele, pode falar. O 3. O 3, Ney Mato Grosso. Tá valendo 50 pontos. E eu quero saber, meninas, podem mostrar a resposta? Elas são patriotas. Vamos ver? E erraram, elas escolheram o Kiss. Ah, jogaram. Sempre, você sabe, né, Cássio, que elas fizeram aquele jogo. Mulher sempre faz isso, sabe? Vocês gostam mais do Kiss mesmo? É que a gente consegue ler o pensamento dos homens, entendeu? Entendi. Ajudou que eles fossem falar, nem mato. Então deixa o troféu. A gente escolheu o contrário. Tá, deixa certo. O troféu do anão aqui já. Isso, já vou deixar o troféu do anão pra vocês. Vocês vão tomar uma surra hoje. Rapazes, vão pro inferno, os três. Já apareçam. Tá mudando o elenco, tá calor nada. Pensa naquilo, viu? Pensa naquilo, quê? Pensa naquilo. Agora é hora de ser recompensado, gente. Todo o sofrimento, todo o nojo que a gente passou até agora vai dar lugar a um sentimento de... Como é que eu vou dizer? É um sentimento de plenitude, de leveza, de felicidade, de prazer, de amor, de alegria. É o seguinte... Queridos convidados, adentrarão este palco três incríveis exemplares do sexo feminino. E elas vão estar representando as mulheres animais do cinema. Olha que legal. Marcelo e Thaís, vocês vão ter que adivinhar a resposta dos rapazes para a seguinte pergunta. Qual fera do cinema é a preferida da dupla Cássio Reis e Gabriel Gava? Se vocês acertarem, já sabem, vão levar os 50 pontos, ok? Então, pode entrar a primeira mulher animal, aí vem... Cisne Negro. Venha. Olha que linda, olha. E ela é bailarina mesmo, hein? E ela é realmente. Olha que linda, olha. Olha que linda, olha. Aquela que, ao contrário do cisne branco, representa a malícia e a sensualidade. Pode continuar dançando, Bruninha, porque realmente você dançando balé é a coisa mais linda desse mundo. Verdade? Por que não dizer que ela representa até a obscenidade, não é? Bruninha, você gostou de representar o cisne negro? Eu adorei. Eu me identifiquei muito, sabe, chefinho? Porque, na verdade, eles são um casal monogâmico. É verdade. É, os cisnes são monogâmicos, é verdade, não é? Então, assim, eles não se separam até morrer, nunca mais. E eu também não quero me separar mais de você. Sim! Oxi! Bom... Bruninho, só te falar um negócio. Peraí, gente. Deixa eu ir. É porque assim... Olha lá. O quê? Vamos fazer um padedê. Eu não consigo mais fazer padedê. O meu padedê... Olha, se tem uma coisa que eu não tô fazendo mais, é padedê. Eu tô ficando velho. Quando eu tinha 18 anos, meu padedê era incrível. Era padedê, padedê, padedê. Agora é... Padê... Pra dar o terceiro D... Já era. Só te dizer uma coisa, Bruninha, você não é um cisne,
nem eu sou um cisne, viu? E assim, e nós não somos um casal, então não vai dar, beleza? Tem certeza? Não, não tenho, tenho, senão eu vou, minha mulher vai brincar de cisne comigo, vai me jogar no lago com uma âncora amarrada no meu pezinho. Vai lá. Ai, ai. Agora vem mais uma mulher animal do cinema, aí vem a inimiga do Batman, gente. Pode chegar, mulher gato. Vem, mulher gato, vem. Nossa, vai, vai. Não tenho nada que ver com isso, ó. Que é a grande vilã dos quadrinhos do cinema. A história da mulher gato. Já chegou causando. Olha lá. Já chegou. Ana já chegou. Ana Cecília já chegou causando. Para aí. Sabe que ela é órfã, né, gente? E ela se inspirou no Homem Morcego. Aliás, dizem que ela e o Batman tiveram um teretetê. Diz que eles tiveram um negocinho, viu? Essa mulher gato aí enlouquece muito marmanjo por aí, viu? Os telhados de Gotham City, se eles falassem. Tudo bem, Ana Cecília? Tudo bom. Estreando no nosso programa, né? É, isso mesmo. Bem-vinda, Ana Cecília, novidade do nosso programa. Agora, o senhor aí de casa, o senhor não ia querer se engalfinhar com a mulher gata dessa? Ok, né? Ok. Quantas vidas o senhor ia querer gastar com ela? Eu gastava a vida, eu gastava o cartão de crédito, eu deixava gastar tudo. Diga aí. Então, chefinho, eu queria te convidar pra brincar de gato e cachorro comigo. Brincar de gato e cachorro? Como é que é a brincadeira? Então, é o básico, né? O cachorro corre atrás da gata e... Não, peraí, não termina a frase. Deixa eu falar um negócio. Não termina a frase, senão eu vou brincar de cachorro lá em casa, minha mulher vai me colocar na casinha do meu cachorro. Entendeu? Então, obrigado, bem-vindo ao nosso programa. Parabéns pela estreia. Né? Parabéns pela estreia. Parabéns. Nossa, pela estreia, hein? Né? Demais. Por último, pode entrar a pequena sereia Ariel. Venha, Vivi. Ai, que lindo. Olha, e ela veio acompanhada. Que lindo. Sabe que a pequena sereia, ela tá insatisfeita com a vida no mar. Ela tá mega curiosa sobre o mundo humano. Mas, gente, ela trouxe o linguado, pessoal. Olha o linguado aqui, que bonitinho. Meu filho pirulito. Como é que é o linguado? O cara do linguado. Oxi. Que bonitinho. E veio também o melhor amigo da Ariel, o conselheiro dela, o Sebastião. Olha o Sebastião. Adorei. O Sebastião tá meio gordo, não tá, não? Sebastião, hein, o Sebastião do desenho. Não é um Sebastião do desenho, não, um pouco mais fininho. Tô achando okay, que... Acho que ele comeu muita ostra. Ó, muita ostra. Você é conselheiro dela? Você é o Sebastião? É o que diz a história, né, meu amigo? É verdade. Mas vem cá, você gostou do papel de ser o Sebastião? Opa, claro que eu adorei, meu. Pelo menos não me botaram de mulher, né? E aqui eu sou o caranguejo macho, meu amigo. Isso é uma grande vitória! É verdade. É a primeira vez que você faz um papel de macho. Se bem que esse caranguejo também, né? E qual é o tipo de conselho que você gostaria de dar para Ariel? Ó, presta bem atenção. Primeiro, eu tenho que te falar uma coisa. Caranguejo não fala. Tome! Segundo, um mulherão desse aqui... Até parece que tem conselho pra dar, não é verdade? Um mulherão desse, conselho nenhum pra dar. Agora chega, que você já apareceu muito, que eu quero falar com o Ariel. Dá licença. Vamos lá. Tudo bem, Ariel? Tudo ótimo. Ariel, é verdade que você está interessada por um homem, por um ser humano? É verdade, me apaixona por um príncipe humano. Que? Não. Peraí, mas não é não. Peraí, que príncipe? Não tem príncipe. Faz favor. Vai procurar o príncipe lá em outro lugar, em outro programa, senão eu vou pra mim pro fundo do mar. Vamos todo mundo pra lá, que eu não tô aguentando esse negócio hoje. Ai, ai, ai. Vamos lá então, Marcela ai. E Thaís. Vocês vão ter que adivinhar a resposta dos meninos. Então, eu pergunto para vocês, rapazes, escrevam na lousa qual mulher animal do cinema vocês preferem. A número 1, a Bruninha, que está representando o Cisne Negro. A número 2, a Ana Cecília, que está representando a Mulher Gato. Ou a número 3, a Vivi, que está representando Ariel, a Pequena Sereia. O Pirulito e o meu outro filho não vale. Escrevam na lousa? Já escreveram? Já. Então, meninas, se vocês acertarem, vocês levam 50 pontos. 1, 2 ou 3? E aí, a gente está aqui numa dúvida, né? Uma dúvida. Então. Então.
achamos também a número 2. Número 2. Então, na opinião das mulheres, os homens vão escolher a número 2. Mostra aí pra gente, vamos ver, valendo 50 pontos. Número 1! Escolheram o cisne negro. Pelo esforço de ficar assim na ponta do pé. Ela fica, ela tá desde a hora que ela entrou. Demi-plié. Você sabe dançar balé? Não sei nada. Quer tentar? Não. Quer tentar? Nunca. Você sabe que eu já dancei balé, né, gente? Eu já dancei balé, quer ver? Bota aí eu dançando balé, foi uma tristeza, mas eu dancei. Minhas filhas até hoje falam na escola, só meu papai que põe o meu colã, a minha saia de tule e dança comigo. Tá vendo? Ser pai é isso aí. Meninas, obrigado, um beijo pra vocês. Tchau, Vivi, tchau, Ana Cecília, tchau, Bruninha, vão com Deus. Tchau, faz de... Para de fazer aí. Pera aí. Parou. Vocês estão de brincadeira. Parou. Venha, Vivi. Venha cá. Olha lá. Ele gosta. Uma palhaçada aqui com a pequena sereia. Problema resolvido. Ai. Bom, Gabriel Gava, você falou que ia cantar se você viesse no meu programa mais uma vez. Vamos cantar. Botar essa galera pra dançar? Vamos cantar agora. Vamos cantar violino? Simbora. Então, no melhor do Brasil, todo mundo dançando com Gabriel Gava. Solta o som. Total. A rocha. De lã de roupa é fácil. Eu quero ver agora de fiorinho. Simbora. Motor 1.6 bebendo igual um pagodinho. Peguei da fim, os donos nem sabem que eu tô curtindo. Corneta tá torando grave e empurrando tudo. Fui de balancinha das meninas chegando junto. Quer dançar? Vem pra cá, vem quebra tudo. Que Gabriel Gava tá chegando junto. Vem pra cá, vem quebra tudo. Que Gabriel Gava tá chegando junto. Se a coisa fica quente, meu amor, não se esquece. Que lá no fundo tem uma colchonete. Se a coisa fica quente, meu amor, não se esquece. Que lá no fundo tem uma colchonete. De lã de roupa é fácil. Gabriel, o melhor do Brasil. Ô, Gabriel, quero que você me ensine a rocha direitinho. Você tá aprendendo a dançar o esquema, tô... né? Tá. Vocês querem, né? Mais um? Aliás, ó, lembra que eu falei que a gente tinha que fazer um dança gatinha aqui, hein, cara? Vamos fazer, eu tô temos pronto. Temos que fazer o dança gatinha. Foi um sucesso aquele, viu? Foi legal? Foi legal? Bacana demais. Vou perguntar pra minha plateia, vocês gostariam de um dança gatinho com o Gabriel Gava aqui no programa? Você em casa também? Gostaria? Então, tá vendo? Okay. Pronto, então, vamos fazer. Vamos fazer. Mas eu quero que você me ensine o negócio do arrocha. Como é que é o negócio do arrocha? Você arriba as pernas. Eu tô com as pernas meio primeiro finas. O esquema tem que... É, exatamente. É, porque a nossas calças eram meio apertadas. Sabe como é que a gente entra na calça, eu e ele? Assim, os dois produtores seguram a calça, a gente sobe no escada. Só guarda-roupa. Fala, segura aí. E aí, e entra na calça uma vez só. Pra sair um trabalho. Como é que é? Faz fácil. Aí, vamos ver. Passinho. Como é que é? De lã de roupa é fácil, é mole, é lindo, quero ver jogar a gata no fundo da figurino. Tem um cara aqui. Vem cá. Pensa num cara duro. Não, pensa não, num cara que nasceu. Eu fiquei sabendo que ele é profissional. Pensa numa árvore.
Vai, Cássio, quero ver. Quero... Vai, vai. Não. Tá de lado que eu começo. Não, não, direita, direita. Vai, você escolhe, direita. Assim, direita é pra cá. Vai. É. Vai, de lã de goma, é mole. Vai, vai, é muito duro. De novo, mais uma chance, mais uma chance. Vai, vai. Vai, vai, tudo ou não vai nada. Tem que botar 180, óleo. Solta, solta 180, o playground, 180, 360, vai. Solta aí. Eu vou, juro que vou me esforçar, vai. Vai. De goma é fácil, é mole, é lindo. Aê, aê. Melhorou, mandou bem? Melhorou. Mandou bem ou não mandou, gente? Tá bom. Foi bom. Vai. Super gostaram. Ainda bem que se apresenta o ídolo. Senão, viu? Ainda bem. Pra dançar não dá. Bom, gente, vamos seguir no nosso famosos.com, porque agora chegou o momento do famosos.com, o momento das guloseimas, gente. Então, vamos até uma lojinha de doces, porque olha que delícia a nossa lojinha de doces. Pode vir todo mundo pra cá. Que delícia. Nossa, que bom essa dor. Muito bacana. Os rapazes podem ficar desse lado aqui. Não, vou vai pra lá, não? Você. Não, não, deixa ela aqui, deixa a minha assistente aqui. Meninas, podem colocar os aventais. A prova pra vocês é o seguinte. Vamos imaginar que vocês são balconistas daquela lojinha de doces que tem aí no bairro, né? Sempre tem aquela lojinha de doces que a gente vai desde criança lá, né? Então eu sou o cliente e eu vou pedir uma quantia de docinhos e vocês vão ter que colocar pra mim, tá bom? Quem chegar mais perto do peso que eu pedi, vai levar os 30 pontos, tá bom? Então eu vou começar, vamos imaginar que eu estou chegando. Oh, boa tarde, boa tarde. Eu gostaria de 300 gramas de algum docinho. O doce que vocês quiserem. Eu quero 300 gramas, tá bom? Okay. Atenção, relógio na tela, vocês vão ter um minuto. Um pacotinho por dupla, né? Um pacotinho por dupla. Atenção, tá valendo a prova. 300 gramas do que vocês quiserem. Lá vai. Vamos ver, liberado. Pode misturar, pode misturar. Quero ver quem é bom de balança aí. Olha lá. Magia, que Cássio? Olha. Olha a Maria Mole do... A Maria Mole do Cássio. Toca, isso aqui é seu, não é meu nome. Oxi, não, essa tá muito mole. Tá, é Maria Mole G, Maria Mole tá mole. Ai. É que ela, essa tem aqui suspiro, já tem endureceu de tanto tempo. Tem suspiro. Eu tem... quero 300 gramas, mais, hein? Mais, mais. Ele quer 300 gramas. Vamos ver. Gramas. Eu quero 300 gramas. Confio em você, Gabriel. Isso, tá deixando tudo. E mete o mãozão, tá tudo estragado mesmo, Gabriel. Pode meter o mãozão, isso. Mais, isso. Mais. Tá bom. Eu queria dizer, não como. Pronto? Elas estão. Ó, o tempo tá acabando, hein? 10, 9, 8, e você vai ganhar 8, um brinde. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tempo esgotado. Vamos ver como ficaram os docinhos dos meus convidados. Deixa eu ver. Eram 3 quilos. Eu acho que tem 3, né? É 3 quilos, né, Rodrigo? Rapaz, vocês estão ruins de... Tá só de pegar... Ó, eu vou começar com os caras, porque realmente dá pra ver que eles não têm noção nenhuma. Vamos ver. Olha o tamanho da saca. Olha a saca de doce que eles botaram. Vamos ver quanto tem. Eu pedi 300 gramas de qualquer docinho. Vai devagar, Rodrigo. Quando você chegar, você segura, viu? Aqui, quando você pede, você ganha o dobro. Ó, olha! Dá uma olhada, gente. Dá uma, você de casa, dá uma olhada. Eles botaram o dobro. A gente 600. Você escutou que eu tava colocando o caso, falou assim, bota mais, é, bota mais. É bota ele. Mais. E falei, confia em você. Né? Você falava, bota mais, mas confia em você. Nossa. Isso é que é parceiro. Então, rapazes, vocês botaram mais do que o dobro, passaram longe. Aí sim, olha. Tem 100 Gina, gramas aí. Ainda misturamos Gina, os docinhos. Gina, você chegar numa loja de doce, encontrar uma vendedora... Assim, ou uma outra vendedora assim. Mas vamos lá. E ainda acertam, e ainda acertam. E ainda acerta o peso, sem olhar na balança. Vamos ver. Olha, eles colocaram ainda uns suspiros. Ainda fizeram. É variedade. É, fizeram uma coisa sortida. Vamos ver. Marcelinha e Thaís Pacholek. Atenção, vamos ver. Eu pedi 300 gramas. Atenção, atenção. Ó, ó. 395, passou 95 gramas, mas as meninas chegaram mais perto, né? Então, vamos fazer uma segunda rodada? Vamos? Então, ó, por enquanto, as meninas estão na frente. Eu vou dar uma segunda chance pros caras pra ver se vocês conseguem ter uma noção agora, de peso de doce. Por favor. Vamos lá, então. Agora, eu quero... Ah, cadê? Cadê aquele outro? Já guardou? Leva pra lá. Esconde isso aí. Agora eu quero ver. Eu quero 1 quilo de doce. Eu vou comer doce pra caramba. Tá valendo. 1 quilo de doce. Agora que eu quero ver.
Eu quero um quilo de qualquer doce. Tem Maria Mole, tem aquele bombonzinho de chocolate, que é uma delícia. Tem suspiro, tem aquela balinha de goma. Isso, Cássio, mete a mão mesmo. Isso, ninguém vai comer isso. Os docinhos estão fazendo 6 meses de aniversário. É caseiro. Esse docinho é japonês. Comeu, morreu. É na hora. O cliente, Rodrigo Faro, pediu 1 quilo de doce. E os nossos convidados, Gabriel Gava, Cássio Reis, Marcela Barroso e Thaís Pacholek, têm que colocar 1 quilo de docinho que eu pedi. Pode ser qualquer doce. O Cássio colocou, inclusive... Isso, vai botando. Vai, vai, vai botando. Só não vale botar a colher para colocar. Parou, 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 parou. Pode botar, quer botar? Não, não. Pronto, acabou? Pode enrolar. E agora sim. Segunda rodada, vamos ver quem vai chegar mais perto do que eu. Nossa. Chegando mais perto, vamos ver quem chegou mais perto de 1 quilo de doce que eu pedi. Vamos começar com os homens. Olha, olha como os caras... Olha como é que os caras fazem. Bicho, olha que coisa, que embalagem que os caras põem. Vamos ver. Tem que chegar mais perto de 1 quilo, hein? Tem que chegar mais perto de 1 quilo. Ó, ó, ó. Que isso? Que isso? 1,95 kg. Mandaram bem. Mandaram bem. Mandaram bem. A Maria Moles que veio também. Nossa. Agora, meninas, vocês vão ter que se aproximar de 1 quilo agora. Agora ficou difícil, hein? Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Atenção. Atenção. Atenção, ó, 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 soltei 1,275 kg. Agora é o desempate. Quem chegar mais perto agora vai levar os 30 pontos. Eu quero 100 gramas de qualquer doce. 100 gramas, valendo. Vai. É a prova do docinho aqui no Melhor do Brasil. Você em casa é bom pra descobrir o peso? Nossa sintonia, ó. A nossa sintonia. Olha, tá muito legal. Tá sabendo bem. A sintonia da dupla tá ótima. Esses dois estão mais perdidos que nem sei o quê, ó lá. Só 100 gramas, hein? Obrigado. É que ele nunca comprou doce, gente. Nunca comprou docinho. Só 100 gramas, hein, gente? Só 100 gramas, hein? Deixa eu ver. Eu fui profissional agora, viu? É. Deixa eu ver. O tempo não. Não acabou, o tempo tá passando. Vamos ver. Mais um pouquinho. E olha, gente, no próximo sábado, Rio de Janeiro, Praça da Apoteose, um showzaço, viu, gente? Vai ter Michel Teló, vai ter Chiclete com Banana, muitas atrações e eu vou estar lá apresentando. Então, alô Rio de Janeiro, alô Brasil, Festival de Verão da Record na Praça da Apoteose, hein? Dia 16, beleza? Pronto, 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 pronto. Vamos agora ver. A gente tá detalhista. Nossa. Eu queria botar até um laço. Olha, eles até quebraram o suspiro no meio pra ver. Porque vai ter 100 cravado aí. Rapazes e meninas, eu pedi 100 gramas de qualquer doce. Quem chegar mais perto agora, leva os 30 pontos. Então vamos começar com o doce do Gabriel Gava e do Cássio Reis. Ó, 175. Foi o teu suspiro, foi o teu suspiro. Suspiro dele. Meninas, agora eu quero ver as meninas. Vamos ver. As meninas, deixa eu ver, deixa eu ver. Meninas, 145. As mulheres chegaram mais perto. Então, 30 pontos para as meninas. Rapazes, fiquem desse lado, meninas desse. Vocês estão vendo essa mesa aqui? Essa prova vai exigir equilíbrio, concentração e raciocínio de vocês. Essa mesa aqui, ela, tá vendo? Ela tem uma mola, ó, ela balanga. Toda balanganta. Olha lá, tá vendo? E vocês vão ter que colocar esses copos aqui, que estão nessa mesa, nesta mesa. Cada dupla vai colocar um copo, só que a mesa não pode desequilibrar. Na vez de quem a mesa cair, passa os 50 pontos pro outro. Atenção. Relógio na tela, 1 minuto e meio para vocês, valendo. Pode começar. Vai, primeiro as meninas. Pronto. Agora os rapazes, calma. Calma isso. Agora as meninas. Vamos lá, vai. Vai, opa. Calma, calma.
calma, isso, vai equilibrando a mesa. Ó, a Thaís já colocou, agora vai, a vez dos meninos, lá vai o Cássio. Ó, a mesa tombou pra lá, isso. Vai, Marcela, vamos ver onde a Mar vai botar. Ah, ó lá, equilibrou, muito bem, ó. Ai, Cássio. Vai, Gabriel, vai, lá vai os homens. Isso, vai botar pro lado de cá, pra me... o senhor não está bêbado em casa, viu? A mesa é assim mesmo. Lá vai a Thaís. Vamos ver quem derrubar dá os 50 pontos pra outra equipe. Vai, agora os homens. Lá vai o Cássio. Calma, Cássio. Vai devagar. Aí. Tá voltando. Ó, equilibrou bem. Equilibrou bem. Vamos lá. Agora vai, Marcela. Marcelinha vai botar bem no meio. Calma, deixa ela colocar. Pera. As meninas derrubaram. Então, 50 pontos pros homens. Foi um suspiro, foi um suspiro do Cássio. É isso, tô acostumado a ganhar assim. Foram as vibrações. Tá, gente, agora é o seguinte, ó. Antes da próxima prova, eu quero que vocês prestem atenção nesse clipe, nesse vídeo que a gente vai rodar pra vocês e pra você de casa também. Quer ver? Roda aí, olha que legal. Todo artista gosta de brilhar em cena, certo? Mas Gabi Amarantos é um caso à parte. Vestido movido a pilha, chapéu iluminado, acessórios e mais acessórios, tudo ligado no 220. Nossa Beyoncé do Pará esbanja talento e não economiza no figurino. Vale tudo pra encantar a plateia que vai ao delírio com o visual explosivo da morena. E energia é o que não falta pra dar vida a essas roupas. Legal, né, gente? Ó, Gabi Amarantos, um beijo pra você. Ela que já esteve aqui fazendo Dança Gatinho no Melhor do Brasil. Foi demais, a gente tremeu. Mas, pessoal, nós vamos agora despertar o figurinista, o personal stylist que existe dentro de cada um de vocês. Vocês vão brincar de transformar as nossas duas modelos da cabeça aos pés. Elas têm que ficar iguaizinhas à nossa querida Gabi Amarantos. Ó, rapazes, vocês vão cuidar da Vini. Mas ela tá linda assim. Eu também acho, mas... Eu adoro a Gabi, mas... Não, mas vai ter que fazer, não vai ter jeito. É, né? Quem fizer a melhor Gabi Amarantos em 1 minuto e meio vai levar 50 pontos. Então, Cássio e Gabriel, vocês vão cuidar da Vivi. Marcela e Thaís, vocês vão cuidar da Bruninha, ok? Então pode botar o relógio na tela. E tá valendo mais uma prova do Famosos.com. Vambora! Vou samplear, eu vou te roubar. O tempo tá passando. Eu vou samplear. Ó, tem peruca. Tem que ficar igualzinho a Gabi Amarantos. As meninas têm que ficar iguaizinhas a Gabi Amarantos, hein? Treme. Alô, Belém do Pará, um beijo, obrigado pela audiência, hein? É mais uma prova do Famosos.com. Cássio Reis e Gabriel Gava tentando fazer da Vivi uma Gabi Amarantos. E as meninas Thaís Pacholek e a Marcela Barroso tentando fazer da Bruninha uma Gabi Amarantos. Camisa preta chegou pra abalar. Olha o jeitinho do Gabriel, o jeito do Gabriel botar é uma delicadeza mesmo, né? Olha a delicadeza que o Gabriel Gava bota na saia. Na Vivi. Tem maquiagem, hein? Tem maquiagem também. Tem maquiagem. Aí, bicho, deixa eu fazer minha cabeça. Ui, pessoal. Vamos lá. Tem maquiagem também, cara. Só aqui, ó. Tem maquiagem, meninas. Ó, tem maquiagem. Vamos lá, o tempo tá passando. Vamos ver como ficaram as... Meu Deus do céu. Tudo bem que a Gabi gosta de uma pluma, de um brilho, mas vocês botaram brilho e pluma demais, né? Vamos começar então com a caracterização das meninas. Ixi. Vamos ver... olha só, abaixa um pouquinho a luz aqui. Abaixa aqui, tem até um negocinho aqui, ó. Olha que legal, pessoal, ó. Tem até um efeito de luz, que aliás a Gabi adora, né? Ela tem lâmpadas de LED pelo corpo inteiro. Vamos ver então... Dá um close aqui na caracterização das meninas.
da Thaís e da Marcela. Tá bonita, Bruninha, tá bonita. Gostei. Tá com estilo legal. É a Penélope Charmosa? Tá. É. É. É pra aproveitar o carnaval. Eu, mataram 50 frangos pra fazer isso aqui. Ótimo. Agora vamos ver a caracterização masculina. Aqui está a Vivi. O clone de Gabriela. Não. Praticamente. Igual. Não. Praticamente. Perfumada. Na televisão não dá pra sentir, mas... É, eu passei o pior perfume nela, Rodrigo. Oi? Eu passei até um perfume nela. Passou, né? Passou. Passei. Aquela colônia francesa. O leque do Belém do Pará. Beleza. Vamos ver, leque tá... de Belém do Pará, Rodrigo. Vamos ver como está a roupa da Vivi. Ah, muito bem. Então agora é hora de perguntar para a minha diretora, ai, Rita Fonseca, qual a melhor caracterização da Gabi Amarantos? A das meninas ou a dos homens? Está valendo 50 pontos. Fala, Ritinha. Empate. Empate. Então, 50 pontos para todo mundo, para as meninas, para os rapazes. E obrigado. Vamos lá, meninas. Vamos lá, Gabi Amarantos. Está soltando o pelo. Não vou começar a espirrar. Para de chacoalhar com essas penas aqui. Olha. Isso aqui vai dar uma penaria. Aff, Maria. Bom, gente. Vocês sabem que depilar é uma tarefa bem dolorida. Eu Nós não sei sabemos, muito bem, né? Disso, porque afinal de contas, sabem, as, né, mulheres sabem, né? Eu, sinceramente, eu nunca efetuei uma depilação. Você, Cássio Reis, alguma vez já depilou alguma parte do seu corpinho? Não. Não. Você, Gabriel, já depilou alguma parte do seu corpinho? Eu vou confessar pra você, viu? É. Nunca não. Nunca, né? Não. Tudo bem, mas você sabe que tem uns homens agora que andam dando um depilex. É verdade. Claro que o número de mulheres ainda é muito maior, né? O número de mulheres que se depilam. Agora, o que, que a gente fez? Nós fomos pras ruas e propusemos pra homarada, pra cuecada, o seguinte. E aí? Topa dar uma depilada aqui no meio da rua? Oi! Então a pergunta pra vocês é a seguinte. Dos homens que nós paramos nas ruas e convidamos para fazer uma depilação, quantos homens aceitaram? Quantos toparam? A, 2, B, 3 ou C, 5. Escrevam na lousa A, se vocês acham que 2 homens toparam fazer a depilação. Escrevam B, se vocês acham que 3 homens toparam fazer a depilação. Ou escrevam C, se vocês acham que 5 homens... 5 homens, será? Toparam fazer depilação. Vamos ver. Já escreveram? Os meninos já escreveram? As meninas também? Então podem mostrar. Deixa eu ver a resposta das meninas. C. Para as mulheres, 5 homens toparam. Os homens acham que 2 homens toparam fazer uma sessão de depilação. Então agora vão para as ruas. Será que os caras vão topar fazer uma sessão de depilação, gente? Eu não sei não. Então roda aí, vamos lá. Chefinho! Hoje nós estamos aqui nessa linda praça. Nossa, porque você estragou, sabe, né? Essa as voz mulheres são tudo. Muito vaidosas. Fazem o cabelo, as unhas, maquiagem. E a prova hoje aqui é prova da depilação. Será que os homens são mais corajosos e vaidosos que as mulheres? Eu duvido. Será? Eu, ah, eu também duvido. Vamos ver se tem algum corajoso por aqui, Ju. Vamos sim, vamos. Vamos embora. Eu sou corajoso. Puxa, sou guerreiro também. Você! Olha lá, ó! Olha lá, a gente olhando! Aquele ali tá com cara de limpinho, cheirosinho, ele vai adorar! Ai. Ih! Ah, gente, tá com medo! Tem que ser muito macho, muito corajoso! Macho. Não tá. Deixa eu ver a perna, deixa eu ver a perna! Vamos ver? Olha, olha, gente, só, ele tem muito delícia. Pelo! Vamos! Você aceita? Só na perna, só. Ah, então vamos. É muito, é só uma puxadinha, é uma dorinha. É, não. É rápido. Você aceita? Olha lá, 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 lá. A gente promete que não vai judiar tanto, tipo, tanto, tipo. Tanto. Aceito. Ah, é mais uma. Vou aceito. Aê! Não, ah, chega assim, não. Tem que chamar a moça, você não sabe fazer isso. Socorro! Ó, o nome da depiladora é Socorro. Você imagina? Se a depiladora chama Socorro, vamos lá, não vai ser coisa boa. 3, 2, 1, vai! Ai! Doeu muito! E a cara dele? Ui! Ele não consegue nem falar. É. Vai! Aê! Doeu? Não. Ai, não doeu! Ele é muito corajoso. 3! Ai, olha aí! Ai, ai não! Vai! Ai, ai, positivo, Socorro! Vai! Ai, doeu muito! É, chefinho, na prova de hoje, 5 homens toparam se depilar.
E só como homem corajoso, como nem mulher? Eu achava que ia ser corajoso. Gostei. Assim. Gostei. Ô, Ju, agora é hora da gente ir embora, né? Lógico, vamos. Mas só tá faltando alguém. Quem? Ah, socorro! Socorro! Muito bem, então 5 homens, gente, surpreendente o resultado, 5 homens toparam fazer uma depilação, dar uma depilada, então meninas, mais uma vez, os pontos vão para vocês, 50 pontos para as mulheres. Vocês sabem que vem aí o Ídolos Kids 2013, né? Pois é, vem cá, Cassião, vamos convidar a galera, porque o Cássio, gente, meu amigo, jogamos muita bola junto já. E agora eu tenho a honra de estar do lado dele também como apresentador aqui na Rede Record. A honra é toda minha. Fez o maior sucesso na primeira temporada e o Ídolos Kids vai estrear agora dia 14 de abril, é isso, 14 Cassio? De abril, domingão, 14h. E a gente vem com tudo. E o legal é o seguinte, gente, domingo agora vai ser um dia muito mais bacana pra ver também, legal, 14h, né? É, o ano passado era 9h45 da noite, esse ano é domingão, 14h, um programa pra toda a família realmente. É verdade, toda a família vai poder assistir, bem lembrado isso. Pras crianças, aquele almoção de domingo, todo mundo curtindo Ídolos Kids, todos os domingos, e olha, e muita novidade e muita surpresa pela frente. Estamos esperando, então, você de casa não pode perder, dia 14 de abril, a estreia de Ídolos Kids, a segunda temporada com muita novidade. E nesse programa também, vocês descobriram vários talentos mirins, como o Breninho, Gustavinho. Como o Gustavinho. E a gente, aqui no Melhor do Brasil, a gente também descobriu um talento. Que, aliás, até já teve com o Breno, já teve com o Gustavo, já aprontaram aqui no palco do meu programa, que é o Danilo Borges. Pois é, o que a gente fez? Nós soltamos o Danilo pelas ruas de São Paulo para desbravar a nossa cidade. A missão sua, do Gabriel Gava e das meninas, é descobrir que lugar que o Danilo tá. Ele vai dar algumas dicas. Quem acertar primeiro leva os 50 pontos. Okay, beleza? Beleza. Fechado? Então, prestem atenção, meninas, na primeira dica do Danilinho Borges. Aonde será que o Danilo tá, hein? Danilo, primeira dica, vamos ver. E aí, Rodrigo? E aí, pessoal? E aí? Tudo bem? A minha primeira dica é a seguinte, que aqui tem casinha. Aqui tem roupa. Aqui tem casinha. E aqui tem roupa. E aí, meninas, vocês têm ideia? Faço. Quer chutar alguma coisa, Thaís? Vamos guardar, né? Vamos esperar. Quer guardar? Quiser? Vamos guardar. Rapaz, guardar. Quer dar um chute aí? Só vou dar. Pode dar. Shopping? Um shopping? É. Pode ser, pode ser. Será que ele tá num shopping? Não. Vou dizer para vocês que ele não tá num shopping. Então, prestem atenção, porque tem mais dica. Vai lá, Danilinho. Onde é que você tá? Dá mais uma dica. A minha próxima dica é que aqui tem bichinho de pelúcia. Aqui tem shampoo. Aqui tem bichinho de pelúcias? Chance de vocês, onde é que vocês acham que ele tá? Pet shop. Num pet shop? Uma loja de animais de estimação? Será? Não sei, deixa eu ver. Vamos ver. Quer dar mais uma dica? Vamos dar mais uma dica só pra gente ver se é ou não é. Vamos ver, dá mais uma dica. A minha outra dica é que aqui tem comida. Aqui tem um lugar de tomar banho. Ó, comida, tomar banho. Comida, tomar banho, casinha, shampoo, bichinho de pelúcia. Pet shop, bichinho de pelúcia. Será? Vamos ver então, será que ele tá num pet shop? E aí, Danilinho, você tá num pet shop? Quem falou pet shop? Acertou. Olha o Nickzinho. Todo bonitinho. Muito bem, então 50 pontos para as meninas que acertaram o pet shop. Mas agora vamos para o nível 2. Essa vai ser um pouquinho mais difícil. Agora o Danilo foi para outro lugar e aí vem a primeira dica. Prestem atenção. Vai, Danilinho, onde é que você tá? Primeira dica. Olá, pessoal. Aqui tem uma máquina de costura. Aqui tem um negócio que parece com forno. Máquina de costura e um negócio que parece com forno. Vocês têm ideia? Não? Não? Fica quieto. Crematório, não. Padaria, não. Não, padaria, crematório, não. Pão. Não. Vocês querem chutar? Querem esperar a próxima dica? Próxima dica. Então, mais uma dica. Vai, Danilinho. Rodrigo. Aqui tem a Rapunzel. A minha próxima dica é que aqui tem tesoura. Tem a Rapunzel e tem tesoura. Querem chutar, rapazes? Quero. Vai.
Eu tô errando. Chuta. Cabeleireiro. Cabeleireiro. É. Mais ou menos. Mais ou menos. Vai. Salão, Minas, né? Querem costura. Chutar? Onde que ele tá? O cabelo é costura, com safari. Não sei. Tá bem, vai. Ó, presta atenção na dica, hein, ó. Mas tem a ver. Tem a ver com o que você falou. Querem chutar? É um spa. Um spa? É. Será que ele tá num spa? Será que ele tá num salão de cabeleireiro? Não tá. Não tá, então tem mais dica pra vocês. Danilinho, pode mandar mais uma dica. Aqui tem touca. Ih! Aqui tem linha. Tem o quê? Linha. Tem linha, tem touca. Máquina de costura. Máquina de costura. Tem tesoura, tesoura, tem forno. Tem mais uma dica. Vamos ver mais uma dica? Por favor. Vai, última dica, hein? Última dica pra vocês. Bora, Danilinho. Rodrigo, aqui tem uma cabeça. Eu tenho um pouco. Mas aqui tem bastante cabelo. Bastante cabelo? Rapazes, o que que é? Fala aí. Fábrica de peruca. Fábrica de peruca? Ou perucaria. É. Será que ele está numa fábrica de peruca? Fala aí, Danilinho, deixa eu ver. Olha lá. Esse forno é quente, gente. Suas transas de mel. Ah, que legal. Você falou fábrica de peruca? Acertou! Muito bom, Danilinho! Boa, obrigado, Danilo! Então, 50 pontos para os homens que acertaram fábrica de peruca e mandaram muito bem. Mas agora, gente, vem todo mundo aqui para frente, aqui comigo, porque, ó, eu queria agradecer muito a presença de todos vocês. Ó, se o pessoal tá fazendo live, porque todo mundo se divertiu. Ah, que bom. A gente se divertiu demais com vocês aqui. Eu queria desejar sucesso para você, Marcelo, em tudo que você for fazer na sua carreira. É legal te reencontrar. Obrigada. De verdade, adorei. Sou sua fã. É um prazer estar aqui com vocês, com a plateia incrível, com o seu público. Obrigada. E ó, vamos assistir José do Egito, que tá bombando aqui na tela da Record todas as quartas-feiras. Imperdível, José do Egito. E você, Thaizinho, olha, muito um beijo para você. Obrigada, sucesso, Rodrigo. No Balacobaco. Foi um prazer. Fiquei muito feliz em ser convidada, em participar do seu programa. Você é maravilhoso. Obrigada, gente. Plateia muito gostosa. A energia é incrível. E ó, você sabe que daqui a pouco teu namorado vai estar aqui no palco, sabendo, né? Você sabe, gente. Hoje o Dança Gatinho é com Marcos e Belucci. Então o namoradão... Eu já contei, depois vocês fingem que eu não contei, tá legal? Mas um beijo pra vocês, sucesso. Obrigada, viu, meninas? Cassinho, sucesso pra você, meu irmão. Boa estreia e eu vou estar te vendo, hein? Obrigado, sempre um prazer estar aqui. Obrigado, gente, vocês são muito legais, muito carinhosos, obrigado. Apareça no Ídolos Kids quando quiserem. E você, tá convidado... O Afonso já tá lá, quem sabe a gente faz um revival. A gente faz um dominó unplugged, isso, entendeu? Com chama tá? Isso, com o joelhinho, mas você vai ter que dançar, tá? Danço, tá. Desse jeito, parecendo um palmito. Isso. Gabriel, sucesso pra você, querido. Obrigado, quero que Rodrigo. Você venha trazer o teu disco novo, vamos música trazer, nova. Sim. O que você for lançar, eu agradeço, quero te receber obrigado. Aqui no meu programa, tá? Convidar você também pra estar presente junto com o show, junto com a gente também, aqui em São Paulo. Obrigado à plateia linda, obrigado a todos vocês, obrigado mesmo. Mas o que eu quero saber é quem vai levar os nossos troféus hoje do famosos.com. Com o placar de 190 a 180, as mulheres levam famosos.com. Meninas, escolham. Ó, tem o Michel Teló e tem a Tina Turner. Podem escolher. Ó, Tina Turner pra você. Michel Teló pra você. Eu chego perto, mas eu não ganho. Ó, você vai ganhar mais uma vez o meu anão. Tá aqui pra você. Você vai fazer uma coleção de troféu anão. Pra eu completar os 7 anões. Gente, sucesso pra vocês. Valeu, Gabriel. Um abraço. Valeu. Obrigada, Gabriel Gava, gente. Sucesso. Cássio Reis, abraço. Obrigado, boa obrigado. Tchau, gente. Obrigado, beijo. Obrigado. Valeu, gente. Obrigado. Valeu, Marcelo Barroso. Thaís Pacholek. Esse foi o nosso famosos.com. Tchau, pessoal.